Descubra segredos da história de Ouro Preto e Mariana embaixo da terra. Os encantos de Ouro Preto e Mariana são bastante conhecidos, mas há diversas formas de se conhecer esses lugares. As duas cidades são fruto da febre do ouro no século XVII, e por isso mesmo sua verdadeira história aconteceu embaixo da terra, dentro das montanhas, nas minas de ouro. Embora Ouro Preto tenha sido habitada por cerca de 40 mil pessoas, no século XVIII, é difícil precisar a população, já que em muitas estatísticas da época os negros não eram contados. Muitos reis e rainhas da África chegaram aqui escravizados, assim como seus súditos e nativos de outros lugares da África. Uma dessas histórias pode ser revisitada na mina do Chico Rei, a poucos metros da igreja de Nossa Senhora da Conceição, onde Aleijadinho está enterrado. A mina leva o nome do negro que chegou à cidade como escravo, mas foi logo reconhecido rei. Escravos de diversas etnias e nacionalidades se uniram com o objetivo de libertar Chico Rei. Cada escravo roubava uma pequena quantia de ouro para contribuir na compra da carta de alforria dele. Não se sabe dizer quanto tempo levou, mas a carta foi comprada e Chico Rei libertado. Com medo de uma rebelião depois de observar tamanha organização dos escravos para alforriar o seu líder, as autoridades permitiram que ele fosse coroado na Igreja Nossa Senhora do Rosário. A festa da coroação de Chico Rei deu origem à Congada, conforme conta a lenda. Centenas de escravos seguiram o nobre até a igreja cantando e tocando instrumentos de percussão. A história é emocionante, mas somente depois de entrar nos corredores da mina de ouro que chegou a pertencer a Chico Rei, é que se pode ter ideia do sofrimento de tantas pessoas. Há corredores com apenas 60 centímetros de altura, onde é preciso passar se arrastando no chão lamacento. As escavações montanha adentro eram feitas apenas com ferramentas manuais seguindo o veio de quartzo, rocha perto de onde o ouro se deposita. Quando um grande bloco de quartzo era encontrado, os escravos eram orientados a escavar seu entorno, já que o metal precioso estava sempre em cima ou embaixo do material. Este mesmo padrão de escavação pode ser visto na mina de Jejinagô. Todos os negros da região da costa noroeste da África eram chamados de Nagô, e Jeji era a nação dos habitantes do reino de Daomé. A entrada nessa mina é acompanhada de um guia que explica as histórias e as lendas em torno da exploração de ouro no Brasil colonial. Ali, o turista observa entradas na rocha da montanha que descem 60 metros abaixo do nível da rua. Em uma grande galeria central, onde se vê um grande bloco de quartzo, uma rachadura no teto faz o visitante sentir uma parcela do medo enfrentado diariamente ali pelos trabalhadores. Os passeios nas minas escavadas por escravos dão um foco diferente para a história que conhecemos e são recheados de adrenalina. Ter a sensação de estar no coração de uma montanha por um caminho feito à mão é uma experiência recompensadora, talvez tanto quanto escalar a mesma montanha. Para ter um contraponto e compreender os benefícios e malefícios dos avanços tecnológicos, o turista deve visitar também a Mina da Passagem, em Mariana. Ao contrário das de Ouro Preto, esta foi explorada comercialmente por ingleses no século XIX, com a ajuda de máquinas, apesar da presença minoritária de escravos. Ainda no pátio da mina, máquinas e tratores dão um clima de quase terror ao lugar que parece abandonado. Um pequeno museu exibe peças utilizadas na época de atividade, peças de ouro e documentos. Há também uma loja com artesanato de pedra sabão, típico daquela região, e bijuterias em pedras brasileiras. A entrada na mina é feita por um carrinho de trilho puxado por um cabo de aço, que desce por um corredor de 315 metros de extensão e 120 metros de profundidade. As galerias são amplas e, caminhando poucos metros, o turista chega a um lago natural com pontos de 8 metros de profundidade, onde mergulhadores habilitados podem praticar a atividade. A entrada na mina é feita por um carrinho de trilho puxado por um cabo de aço, que desce por um corredor de 315 metros de extensão e 120 metros de profundidade. As galerias são amplas e,
Caminhando poucos metros, o turista chega a um lago natural com pontos de 8 metros de profundidade, onde mergulhadores habilitados podem praticar a atividade. A presença de escravos é notada ali por um altar construído para Santa Bárbara, que para os negros é Iansã, esposa de Xangô, o rei das pedreiras. Para eles, se agradassem a Iansã, Xangô não se zangaria e não derrubaria a pedreira sobre eles. A visitação de todas as minas é paga e varia entre R$10 e R$30. Segundo os guias, existem mais de 2 mil minas em Ouro Preto, mas poucas estão autorizadas a receber turistas por motivos de segurança. Conhecer as cidades históricas por dentro, com certeza mudará a perspectiva com que o viajante olha a história do Brasil. Ouro Preto oferece ainda outras atrações subterrâneas que exigem um espírito bem menos aventureiro. A Taberna Chagriuê oferece uma opção de cardápio diferente dos tradicionais restaurantes mineiros, ali a especialidade são os grelhados, servidos em um porão do século XVIII completamente preservado. O Café Cultural Ouro Preto, embaixo do Centro Cultural e Turístico do SESI, serve uma grande variedade de cervejas em um ambiente decorado com um fragmento de muro preservado há mais de 3 séculos. Peço encarecidamente que inscrevam-se, compartilhem e curtam o canal. Obrigado a todos. E até o próximo vídeo.